chegando aí o G8 da Aviação Garcia. Quer dizer, passando aí na tela de vocês. Esse é o Guaíra São Paulo. Carro 98070. E já vai se mandando também o G8 da Brasil Sul. Esse aqui chegou de Campo Mourão. Volvo B450R. Chegando aí o Vistabus DD do Prata. Esse é o São Paulo via Osasco. Momento em que vai dar saída ali um G8 da Santa Cruz. Daqui a pouquinho ele já vai vir pra cá. Eu acho que é o Jaú. Aí então o G8 da Santa Cruz. É ele mesmo, galera. É o Jaú via Botucatu. Saída 5h45 lá de São Bernardo. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem pra ele até Jaú. E aqui mais um Vale do Tietê. Destino São Paulo. Momento em que vai dar saída aqui o G8 da Aviação Garcia. Esse é o Ivaiporã São Paulo. Abraço aí pro motorista, cumprimentou. Bom descanso para ele, bom trabalho, que Deus abençoe. E aí passando na tela o LD da Aviação Total. A princípio não deu pra ver a linha dele, galera. Deixa eu tentar confirmar ali pra vocês. Confirmando aqui então a linha do total pra vocês, galera. É o Campo Grande, São Paulo. Carro 181 da Viação Total. Aí nós temos ali atrás dele o New G7 da Expresso Tamaraty. Que vai para Ilha Solteira, carro 6822. E aqui o total já vai se mandando. É bonito esse LD, hein, galera? Pela madrugada. E aí o Expresso Tamaraty já vai se mandando lá para Ilha Solteira. Aí o New G7 da Brasil Sul, de Londrina para São Paulo, saída 23h30. Momento em que vai dar saída ali um Danube Azul, carro 10001. Iniciando viagem para Tapiraí. Aí então o Danube Azul seguindo para Tapiraí. O Transpen iniciando viagem para Itararé.
Belíssimo irizar aí da Transpen. E aqui mais um Vale do Tietê, vai para Itu, saída 8 horas via Itupeva. Temos ali o Vista Bus DD da Itamaraty, destino São Paulo. E atrás o G8 da Catarinense. Sequência boa agora, galera. Mais uma sequência boa. Vocês vão acompanhando tudo aqui comigo. Esse belíssimo movimento na rodoviária da Barra Funda. Aí então o Vista da Itamaraty, destino São Paulo, o carro finalizou a viagem. Aqui o G8 da Catarinense, de Maringá para São Paulo. E aqui o Vale Sul, iniciando viagem para Registro. Na sequência, um trucado da Cometa, que vai para Itapetininga, via rodovia Castelo Branco. Ali o Vista Bus da Cometa, saída 8 horas de São Paulo para Sorocaba. É, galera, olha a novidade aí do dia também. O G7DD da VM, Ouriense, Transporte e Turismo. Acho que esse carro é um Ace Expresso de prata, hein? Top Line. A serviço da Pluma. Só não temos a linha dele, galera. No itinerário desligado, não tem papelzinho. Mas eu acho que é o Foz do Iguaçu, São Paulo, que finaliza lá no Tietê, né? Passa aqui pela Barra Funda, mas finaliza lá no Tietê. Ou o Foz do Iguaçu, Rio de Janeiro. Belo carro, hein, galera? /2023 é o prefixo dele. /8:15. Registrando aqui o New G7DD da Princesa. De Curitiba para Ibaiti. Ué, não entendi, galera. Certeza que é o Ibaiti São Paulo então, né? Que o carro veio lá do desembarque. Ou tá iniciando viagem pra Ibaiti, mas aqui de São Paulo. Curitiba tá meio longe daqui, hein? Ah, galera, e confirmando a linha lá do VM Ouriense, eu perguntei lá pro motorista enquanto o semáforo tava fechado. É o Foz do Iguaçu, São Paulo. Que no caso finaliza lá no Tietê, né? Ele passa aqui pela Barra Funda e finaliza lá no Tietê. A serviço da Pluma, com saída 15 horas lá de Foz do Iguaçu. Motorista muito gente boa, inclusive. Deu mó atenção ali pra mim. Que Deus abençoe aí o trabalho dele. Mais um G8 da Brasil Sul. De Foz do Iguaçu para São Paulo. Carro 3725. Finalizou a viagem. Mais um belíssimo NB1 da Itamaraty passando aí na tela de vocês. Destino São Paulo. Carro 7304. Possivelmente chegando lá de Santa Fé do Sul ou Ilha Solteira. Um dos dois.
Registrando aqui uma dupla do grupo GBS para vocês, galera. O G8 da Brasil Sul, que chegou de Toledo, finalizou a viagem aqui em São Paulo. E aí, mais um G8 da Aviação Garcia. Esse com itinerário desligado. Carro 98-190 da Aviação Garcia. Um Euro 6. Registrando agora para vocês o Invictus da Express Tamaraty. Destino São Paulo. Momento em que vem dando saída um carro da Cometa. Esse chegou de São Roque e finalizou a viagem aqui na Barra Funda. Mais um belo LD da Princesa passando na tela de vocês. Esse é o São Paulo Ourinhos. Valeu, meu querido. Tamo junto, hein? Boa viagem. Abraço aí pro chofé da Princesa. Que Deus o acompanhe até Ourinhos. Aí o Vista Bus DD do Express Tamaraty. Santa Fé do Sul é o destino dele. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem para ele. Que Deus o acompanhe até Santa Fé do Sul. Mais um carro da Cometa, iniciando viagem para Sorocaba. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem para ele, que Deus abençoe. Carro 17-219 da Cometa. Momento em que vem dando saída um G8 da Brasil Sul. Esse mais... Ah não, perdão galera. Esse é o Foz do Iguaçu, São Paulo. Mais um carro chegando de Foz do Iguaçu. É o carro 3520. Gaguejei um pouco aqui para falar, mas tá valendo. Agora são 9 horas em ponto aqui na cidade de São Paulo. Registrando aqui o Irizar trucado da Transpen. Esse é o São Paulo Itararé, 9 da manhã, 43020 é o prefixo dele. E aí galera, qual que vocês acham mais bonito? O Irizar Toco ou o Trucado? Deixem aqui nos comentários. Show de bola esses carros aqui da Transpen. Deixa eu dar mais uma voltinha nele aqui, ó. Dá um close. O carro é muito bonito. Aí o Andorinha. De São Paulo para Presidente Prudente. O Super Soft da Andorinha. Momento em que vem vindo o G7 da Expressa da Mantina. Carro ex-Guanabara, nessa pintura branca. De Cascavel para Guarulhos. Abraço aí pro chofé, cumprimentou. Bom restante de viagem para ele até Guarulhos.
Passando aí um Maranata Turismo. Vai saindo na cola do Adamantina. Dando saída agora o Vista Bus da Vale Sul. Vai para Cananéia. Abraço aí pro motorista, cumprimentou. Aí o Guerino 600. Esse é o São Paulo Três Lagoas, 9 horas. Abraço aí pro motorista, cumprimentou. Esse é via Rondon, galera. É um horário mais direto para Três Lagoas, que a Guerino oferece aí para os passageiros. Esse é o das 9 horas, aí daqui a pouco vai partir o das 9:30. São Paulo Três Lagoas também, da Guerino. Só que ele é mais parador. Ele é via Jundiaí, Campinas, São José do Rio Preto, Araçatuba. É mais parador no caso. Esse aqui é mais direto até Três Lagoas. Nove horas, 30 minutos. Gostou aqui agora o Vistabus DD da Princesa dos Campos, carro 72-71, que chegou de São Miguel do Oeste, Santa Catarina. E aí passando um Cometa. Saída 9:30. Não deu pra ver o destino dele. Acabei indo ali comprar alguma coisa pra comer, galera. E aí chegou o Vistabus DD da Princesa dos Campos. Daqui a pouquinho eu vou ver se eu consigo registrar a saída dele. Aí então o Princesa dos Campos já vai se mandando. De São Miguel do Oeste para São Paulo. Aí o G7DD da Guerino 600. Ele que vai fazer o horário de 9:30. Partindo aqui de São Paulo para Três Lagoas. É aquele horário mais pinga-pinga que eu falei pra vocês, galera. E aí, um Cometa. Chegou de Sorocaba. E aí, o Guerino 600. 0323, de Campo Grande pra São Paulo, via Campinas. Dando saída ao Vistabus DD do Prata. Iniciando viagem para Bauru. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Saída dele é 9:30. São Paulo para Bauru. 9 horas 45 minutos. Vamos registrar aqui o belíssimo Marco Polo G8 da Levare, pessoal. Ele que vai para Uberlândia, partindo aqui de São Paulo. Bom, galera, com esse belíssimo G8 da Levare, então, eu finalizo mais uma gravação aqui na Barra Funda para vocês. Neste dia 16 de agosto de 2024. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo novo aqui do canal. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, eu espero vocês no próximo vídeo, até lá!